Signo de Capricórnio, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Cíntia Bernardes e você está no canal Império do Tarô. E vamos, meus amores, aí para a sua tiragem de ano novo astrológico para os filhos de Saturno, hein? Uau! Hoje, dia 20 de março de 2024. O Sol já está no signo de Áries, dando início ao ano novo astrológico e dando início a essa regência do ano de Saturno. Vocês são filhos de Saturno, então esse ano aí para Capri, a responsabilidade é grande, né? Anos de Saturno, a gente sabe que tem que ter muita determinação, muita responsabilidade, comprometimento. Porque Saturno, ele é aquele professor bravo, ele é aquele que não alisa, né? Que não dá moleza. Mas Saturno também, para presentear, nossa gente, não tem igual. Quando nós fazemos bonitinho, direitinho, assumimos a nossa responsabilidade, quando a gente trilha ali o nosso caminho, né? Nossa, ele nos abençoa como ninguém. Então preste bastante atenção aqui nessa mensagem, porque ela vem trazendo o complemento da leitura de previsão para 2024 que eu fiz para vocês em dezembro. Caso você ainda não tenha assistido, no final desse vídeo tem um link, um quadradinho aí com todas as previsões. É importante você assistir e juntar aí com essa previsão de hoje, tá? Juntar com essa mensagem de hoje, tá bom, Capri? No mais, se você ainda não é inscrito por aqui, já corre, se inscreve no canal, ativa o sininho aí para você ser notificado sempre que eu trouxer um vídeo. Seu like me deixa muito feliz. E se você sentir no coração, você pode bater um papo aí comigo, manda mensagem e também compartilha esse vídeo, tá? Para aqueles que já são de casa, recebam aí o meu beijinho. Muita gratidão pela sua vida e não esqueça também de deixar o seu like. Bora lá para sua leitura. Signo de Capricórnio, Sol, Lua e Ascendente. Querida e amada espiritualidade, o que Capri precisa saber neste momento? Quais as energias, os conselhos e orientações para o ano de Saturno, para o ano novo astrológico, para meus amores de Capricórnio? Olha, ao longo do ano, ao longo desse ano, eu sinto, Capri, que muitos caminhos se abrem aí para vocês, tá? Grandes caminhos, grandes. Não é uma coisinha, sabe, insignificante. Grandes caminhos se abrem para vocês, trazendo oportunidades ricas, riquíssimas. São oportunidades de amor, mas também são oportunidades materiais. Trabalhe a sua intuição, acolha a sua intuição, não duvide da sua intuição. E eu sinto também, Capri, que vocês terão aí conquistas, nossa, muitas conquistas, muitas vitórias no sentido de você realmente ver que a vida andou. São coisas assim que mudam a sua vida, mudam a história da sua vida, tá? Então estejam preparados para o que vem aí para vocês. Qual energia se manifesta para Capricórnio a partir de agora, ó? Cinco de copas.
O negócio é o seguinte, você não vai nem querer saber, sabe, o que aconteceu aí no passado. Você vai desapegar do passado. O Cinco de Copas vem aqui trazendo para você muito grande, né? Eu acredito que é até uma cura, uma libertação. Na verdade, uma libertação do passado, uma libertação emocional, que você se desprende do passado de tal forma que aquilo ali não vai mais fazer sentido para você. As coisas que você perdeu, os seus traumas, as dores, você consegue ressignificar. E eu vejo aqui que Capricórnio consegue resgatar o que é importante. Por exemplo, as perdas que você teve de coisas que, tipo, existem perdas que a gente perde e que aquilo nos pertence. De repente a gente perde porque a gente não tinha maturidade, porque não era a hora, talvez, né? Porque você não teve responsabilidade, tá? Só que aí você teve um crescimento. O tempo passou, os anos passaram, você amadureceu e muita coisa você lamenta. Tipo, nossa, eu queria ter essa oportunidade. Se fosse hoje, eu faria diferente. Então, aquilo que é seu, mas que tava aí, sabe? Tipo, congelado, você consegue resgatar. E aquilo que é insignificante. Então, muitas pessoas. Gente, tem pessoas que ficam 5 anos, 10 anos chorando e esperando alguém que não vai voltar. Tem pessoas que perdem um trabalho e ela nunca mais consegue se recolocar. Por quê? Porque ela tá amarrada ali naquela derrota, naquela perda. Entende? Então, isso vocês conseguem se libertar, mas vocês conseguem resgatar o que é seu. E são essas as oportunidades que eu vi ali para vocês enquanto eu estava embaralhando. São oportunidades de coisas realmente grandes, valiosas e que são de vocês. E isso volta para vocês. Por quê? Saturno, ele é o senhor do karma. Com certeza você teve um resgate kármico, com certeza você amadureceu. E com certeza está no momento certo para você ter novamente isso e aproveitar e usufruir de uma maneira linda, tá? O que Capricórnio precisa desapegar? O oito de paus. O oito de paus, ele é uma carta que fala de muita movimentação, de muita coisa, de tudo assim, muito rápido, tá? Então eu acredito que que vocês precisam desapegar de movimentos infundados, movimentos desnecessários. Então, muitos de vocês ainda estão fazendo movimentos para recuperar coisas, ou vocês estão dando gás, dando energia. Quando a gente fala assim, dando gás, dando energia para uma situação que está morta, por exemplo, vou dar um exemplo aqui de amor, né? Vamos supor que você era casado e a pessoa se separou de você, a pessoa quis seguir a vida sem você e você ficou aí sofrendo, sofrendo, sofrendo e já tem muito tempo e você ainda tem esperança e espera que essa pessoa volte. Você está fazendo uma movimentação energética infundada. Tá, mas essa pessoa pode voltar? Pode, mas também pode não voltar. Agora, diante dessa hipótese, você não pode parar a sua vida e se apegar a essa situação com sofrimento, com dor. É tipo, entrega e fala: olha, se for para ser meu, vai voltar, mas enquanto isso,
Eu vou viver a minha vida, eu vou fazer aquilo que é necessário para eu estar bem. Vou aproveitar as oportunidades que virão para mim. A mesma coisa em relação a tudo, né? Tem pessoas que não aceitam a partida, tem pessoas que não aceitam os filhos se casarem, tem pessoas que não aceitam a morte de alguém, tem pessoas que não aceitam, às vezes, ter perdido dinheiro, ter perdido negócios. Tem pessoas que se julgam, se cobram a vida inteira por não terem aproveitado uma oportunidade. Então, não é assim que funciona e não precisa disso. Então, todos os movimentos que são movimentos energéticos desnecessários, eu sinto aqui, Capri, que você precisa desapegar. E você precisa redirecionar a sua vida. Tá? É não gastar energia naquilo que é desnecessário. Mas é você se preparar para correr atrás do tempo perdido, aproveitar o tempo perdido e aproveitar as oportunidades que foram perdidas. As oportunidades, como eu disse, muitas virão para vocês, estejam preparados. Mas outras coisas também virão. Então, pare de chorar, de lamentar por aquilo que não deu certo no seu passado e comece a agradecer, a olhar e a cuidar com amor e com carinho para aquilo que está bom na sua vida, para aquilo que você tem hoje nas suas mãos, para aquilo que você pode e deve agradecer, ok? Que você precisa focar. O mago, gente, o tarô não mente. O tarô não mente, os oráculos não mentem. O mago, o que você precisa focar no novo? O que você precisa focar na alquimia da sua vida? O que você precisa focar na cocriação de coisas importantes, coisas boas? Aquilo que você perdeu, entrega para o universo e fala, ó, se for para ser meu, eu estou aqui. Mas não faça mais nada em relação a isso. Vai cocriar coisa nova. Vai cocriar amor, paz, sucesso, dinheiro, prosperidade, família, beleza, viagem, curso, seja lá o que for. Quando você soltar e desapegar e tiver uma mudança energética e focar nisso aqui, ó, sua vida deslancha, tá? Qual o grande desafio de Capricórnio? Olha isso, gente, que coisa linda, né? Por isso que eu amo o tarô, eu amo os oráculos, eu amo o que eu faço. Eu não vou largar isso aqui nunca. Qual o seu grande desafio? 8 de espadas. Ter uma mudança mental. Se libertar de coisas mentais que estão te aprisionando. E se libertar de tudo aquilo que está te prendendo. Que, na verdade, a sua mente está presa. Suas emoções estão presas. Mas você é um ser livre. Você não nasceu para ficar aprisionado. Você é livre. Seu desafio é se libertar disso. Tá? Você vai ver que potência, Capri, que potência e que poder. Capricórnio, Sol, Lua e Ascendente. O que vai dar muito certo para Capricórnio neste ano novo astrológico? O que vai dar muito, muito, muito certo para Capricórnio neste ano novo astrológico? Por favor. Energia aqui de escorpião, ó, pode ser alguma coisa relacionada a alguém de escorpião, tá? Mas energia de escorpião é uma energia intensa,
Escorpião é tipo assim, purgar para curar, sangrar para curar, né? Escorpião é aquela energia de renovação, de renascimento e de tipo passa foice. Não é à toa que a carta do tarô que representa Escorpião é o arcano maior à morte, porque Escorpião é assim, ó, vup, corta de vez e pronto. Então, esse posicionamento de Escorpião, vocês precisam usar, porque isso aqui vai dar muito certo na sua vida esse ano, tá? É cortar mesmo, sem dó nem piedade. Pessoas, lugares, pensamentos, sentimentos, emoções, tudo que é tóxico, nocivo, negativo, ruim, te prende, te aprisiona, te traz tristeza, passa a régua. Qual vai ser a grande surpresa de Capricórnio neste ano novo astrológico? A sua força, a sua proatividade, a sua paixão. Nossa, eu tô vendo aqui que Capricórnio vai ficar um ser muito caliente, muito apaixonado mesmo, sabe? Mas é uma paixão diferente. Pode ser uma paixão por uma pessoa? Pode, mas eu vejo você tendo muita sede de vida e de uma forma diferente, sabe? Tudo assim, muito passional, muito profundo, muito intenso na sua vida. E você se torna uma pessoa muito dinâmica, muito proativa e que se expressa. Não tem medo de se expressar. Isso vai te surpreender, tá? E qual vai ser a grande colheita de Capricórnio neste ano novo astrológico, por favor? Qual vai ser a grande colheita de Capricórnio? Capri, que delícia! Olha só, tudo que for relacionado ao amor vem para você como colheita, tá? Amor Eros, amor Ágape, amor pela família, pelos amigos, por Gaia, o amor aí, né, de amorzinho por uma pessoa, pelo marido, namorado, tal. É, então você se torna uma pessoa muito cheia de emoção e você vai ter uma linda colheita em tudo que é relacionado ao amor. Sua colheita também ela vem em assuntos relacionados à sua espiritualidade e também à intuição. Então, o que que vai estar em alta para você esse ano? Espiritualidade, o seu emocional e o amor, tá? Qual vai ser a grande força de Capri? O grande poder, o grande empoderamento de Capricórnio. Estrutura, segurança, estabilidade. Quanto mais você estiver estável, estruturado e se sentir seguro, mais você consegue ter ganhos, ter conquistas e ter coisas super importantes na sua vida. Tem que ser persistente, tá? É persistir e buscar os caminhos que te tragam estabilidade, segurança, crescimento. Existe aqui uma energia muito fixa para vocês, tá? Acredito que muitos de vocês estão buscando isso, né? Estabilidade familiar, emocional, financeira, profissional, crescimento, independência.
você vai conseguir, tá? Seja o que você quer ser. Escreve aí nos comentários, Capricórnio. Eu vou ser o que eu quero ser. É muito lindo, né? Olha que frase linda. Que frase de efeito. Hashtag, eu vou ser o que eu quero ser. Yes. Mapa encantado para Capricórnio. Mensagem oráculo para meus amores de Capricórnio, Sol, Lua e Ascendente. Um campo de sonhos, ó. Coisa linda. Um campo de sonhos. Sonhos realizados. Deixa eu ler para vocês aqui. Então, aqui fala que existe um tempo perfeito, existe um vasto, um grande, um enorme potencial de realização na sua vida. Aqui é como se vocês estivessem sendo visitados e abençoados por uma grande onda de abundância e realização de sonhos. E aqui fala o seguinte, concentre-se naquilo que é importante, naquilo que você deseja viver. Concentre-se nos teus sonhos mais importantes e naquilo que você realmente deseja viver. Captou a mensagem, Capri? Eu espero que sim. Assista essa mensagem mais vezes, tá? Anote. Aqui tem, ó, o mapa da mina pra você, o seu mapa da mina. Beijo no coração, muita gratidão e até a próxima. Tchau, tchau.